tô sem ter com quem jogar, tocou bem pra Leonardo, daí pra Ronaldinho, botou na frente, partiu Ronaldinho, pé direito, olha a chance, bateu em cima dele a marcação do Stan. Esse é o Ronaldinho do Brasil. Resista bem, ele que deu a pinta de ter sentido o músculo ali. Rivaldo, pra Ronaldinho.